soube da mulher e do amigo, deu-lhe um tiro e fugiu. O reflexo de uma tragédia. As consequências da mentira. Há assuntos que não dizem respeito. E os Açores como pano de fundo. Preciso mesmo descobrir quem sou. Mariana Pacheco dá corpo e alma a Rita. Eu sou filha do Álvaro Faria. Descobrir as suas raízes. Se ao menos eu soubesse quem é que está a fazer isto, podia perceber esta história muito melhor. É a sua grande missão de vida. Uma história empolgante, do princípio ao fim. Mas devem estar a fazer tudo e mais uma coisa para confundir a Rita. Espelho d'Água, na SIC Novelas. Grandes histórias, a toda a hora. Disponível no seu operador.